Salve amigos do canal Luan, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Forza Horizon 5 para falar um pouco sobre o primeiro Porsche a passar dos 200 cavalos, que foi o Carrera RS lá dos anos 70. Ele contava com motor 2.7 Boxer refrigerado a ar com 210 cavalos e 26 kg de torque, que pode não parecer muita coisa para hoje em dia, mas para a época era incrível. Levando em conta que esse carro pesava ali menos de 1.100 kg, tendo uma ótima relação de peso e potência, sendo essa a Carrera RS, uma versão voltada mais para o uso em pista, como se fosse o GT3 de hoje em dia. E nesse vídeo a gente vai levar essa máquina para dar um rolê pelas estradas do México e conferir todo o seu desempenho e contar a sua história. Então, se você gosta da ideia, peço para que me deixe um like, se inscreva, ative as notificações e me siga no Instagram, que é @luan.youtube. Com a aerodinâmica retrabalhada, redução de peso e motor levemente mais potente, este Carrera RS, que significa Rain Sport, dava trabalho para os rivais americanos, que no caso era o Corvette, que tinha sim mais potência, porém era muito mais pesado. Então o conjunto deste Porsche era muito mais equilibrado para um uso esportivo na pista do que os rivais americanos e até mesmo os rivais europeus. Desde essa época, a Porsche sempre investiu em equilíbrio, e a gente vê isso nesse modelo aqui, que pode não ter uma potência extravagante, mas ele tem um conjuntinho muito bem equilibrado, que detalhe, era um motor boxer de 6 cilindros em linha, refrigerado a ar, motorzinho aspirado, quase como no Fusca, só que o Fusca era 1.500, esse daqui é 2.700 e tinha, claro, 6 cilindros. Mas você vê que esse funcionamento do motor ar-cooled conseguia extrair uma potência bem considerável, levando em conta que a manutenção desses carros era extremamente simples e barata. Então qualquer um conseguia manter, né, esse carro em questão de custos, não era tão difícil assim, e você ainda levava para casa um modelo de pista feito, homologado, para você poder utilizar nas ruas. Esse carro aqui realmente serviu de inspiração para o que nós conhecemos hoje em dia como 911 GT3, que foi feito com um alívio de peso, motor mais potente, aerodinâmica mais trabalhada, e até mesmo o design lembra muito o design deste carro aqui, que nesse caso está levemente modificado com um kit padaria básico que eu coloco em todos os carros aqui do canal. Quem é inscrito já conhece muito bem, e o resultado é esse. Lembrando que o carro tem só tração traseira. Motor traseiro, boxer, refrigerado a ar, tração somente traseira, uma arquitetura que era muito simples de se reproduzir na época, que a Porsche conseguiu elevar a décima potência e fazer extrair, né, dessa arquitetura básica ali do similar do Fusca, um carro que mandava muito bem, tanto nas pistas quanto nas curvas, nas retas. Era um carrinho que bengava ali os Corvettes na mesma época. Logicamente, ele não tinha itens de conveniência e conforto. Era um carro que tinha ali todo o seu interior depenado para ficar mais leve. Mas se o objetivo do cara era um carro de pista, um carro para você poder utilizar no dia a dia, você tinha aqui um conjuntinho perfeito para esse tipo de público, que fez tanto sucesso, que é hoje representado pelo GT3 e GT3 RS. E é por isso que eu decidi trazer esse vídeo para vocês, falando um pouco sobre a história desta máquina. Lembrando que eu estarei deixando linkado aqui no final outras sugestões de vídeos para vocês maratonarem aqui, beleza? Vou finalizando aqui então. Muito obrigado a todos, tudo de bom para vocês, valeu, falou!